enquanto eu vou fazer umas poucas considerações. O primeiro deles era do Windows, que vocês já conhecem. Mas o segundo deles, que vai ficar aí parado para dar tempo de todo mundo ver, é a exposição de todos os presidentes da ASBPM desde sua fundação até hoje. Eu queria só dizer alguma coisa breve aqui, que é o seguinte. Alguns anos antes de a ASBPM ser fundada, foi fundada a BPM por iniciativa de um homem que está aqui presente numa reunião da APA, que discutiu o critério de classificação social APA. E era, como ainda continua sendo, sempre foi uma discussão controversa, quando se levanta uma voz respeitável e fala alto e sonoro, dizendo assim: é uma vergonha que isso esteja sendo decidido exclusivamente aqui numa associação de anunciantes, que são os nossos clientes, quando isso é nossa obrigação, e proponho que nós assumamos imediatamente essa função. Essa voz era do Dr. Otávio da Costa Eduardo, que está aqui, patrono nosso de todos nós. Como decorrência dessa proclamação, a APA concordou em delegar aos pesquisadores. Que pesquisadores? Então, havia na APA uma opção de pesquisadores, não havia comissão de pesquisa. E surgiu daí uma comissão que, inicialmente, de várias dezenas de voluntários, para redigir um estatuto para a fundação de uma associação de profissionais. Por quê? A BPM representava, a BPM hoje, para quem não sabe, é a BEP, que é a sucessora da BPM. Houve a cisão aí, a NEP também está incluída na BEP. Portanto, eu posso dizer que a BEP tem uma história desde 1976. É uma associação tradicional. Mudou o nome, mas mantém o espírito. É uma associação de entidades de pesquisa, de institutos de pesquisa. Hoje chama empresas de pesquisa. Para mim, tanto faz como chamam, como se denomina. Naquela ocasião, quando começou a discussão, eu era o presidente da ABEP, da ABPM. E fui um dos componentes dessa comissão de voluntários que começou a trabalhar Na redação dos estatutos, porque a primeira coisa que você faz, você redige uma proposta de estatutos, reúne os profissionais, discutem a proposta, se for aprovado pelo coletivo, você então vai e registra no cartório, e a partir daí você começa a ter uma associação. Então a primeira coisa era reunir o pessoal e redigir o estatuto. Coletamos opiniões de dezenas, foi um processo difícil. Levou quanto, 2, 3 anos, alguma coisa assim, até se conseguir chegar a uma formulação que finalmente foi posta em votação numa reunião em cuja mesa estavam sentadas. Eu não sei se eu vou esquecer de alguém, mas tinha Neisa Furgler à minha esquerda, eu estava no plenário, tinha a doutora Otávio da Costa Eduardo presidindo, tinha Eugênia, tinha o Sival Itacarambi Leão, que hoje não milita mais em pesquisa, ele é o diretor da revista Imprensa, mas sempre militou em pesquisa. E tinha, ainda tinha mais uma ou duas pessoas, eu não vou lembrar agora de todas. Houve discussão acalorada e no fim aprovou-se um estatuto que acabou dando origem à SBPM, cujo primeiro presidente foi o Dr. Otávio da Costa Eduardo, eleito por todos. Eu me lembro até hoje que a redação da proposta de estatuto foi uma decisão